Boa noite a todos. Agradeço a presença de todos vocês, homenageados e seus convidados. Agradeço a um restrito e querido número de amigos que compartilham conosco nesse momento especial. Agradeço também o patrocínio exclusivo desta festa da empresa Raiz Latina e, em especial, a sua diretora-presidente, Thelma Santos. Para nós da Preview Comunicação, Fernando e minha querida Lúcia Gomes, é um imenso prazer recebê-los nesta noite de gala, onde, através do Prêmio Magno de Excelência Profissional, estaremos reverenciando aqueles que, através do seu trabalho, dedicação, competência e empreendedorismo, souberam se destacar pela sua ousadia e qualidade. Daremos início agora à entrega do Prêmio Magno de Excelência Profissional 2015. Iremos chamar nossos homenageados para receber o troféu. E para os arquitetos, atendidos com todo o glamour pela requinte decorações. No segmento indústria cosmética, o premiado é a Raiz Latina. No segmento personal stylist, Júlio Lopes. No segmento rádio e televisão, redecidade.org.br. Salão de beleza é o segmento França Beauty Center. Você que está nos assistindo aqui na NET Cidade, nós estamos começando mais um ano com tudo, um ano novo de muito sucesso, de muita alegria. Estou ao lado aqui da Lúcia Gomes, da revista Preview. Lúcia, mais um evento de sucesso. Finalizando o ano com o Prêmio Magno. Não é Prêmio Magno. Muito merecido esse aqui. Muito merecido para esses profissionais que elevam a nossa cidade, a nossa região, como você, né, Ricardo? Olha, isso aqui é da redecidade.org.br, a nossa web rádio. redecidade.org.br. Nós que estamos com 1,5 milhão de acesso no site, é só o começo. Vem aí a TV Cidade, a Rede Cidade, a nossa OCIP. Eu quero te agradecer pelo incentivo, pelo carinho. E agradecer a todos aqui que ganharam o Prêmio Magno. E você, Lúcia, pela revista Preview, que é um grande sucesso. Eu te admiro muito por incentivar o empresário, as instituições e sempre promovendo esse evento maravilhoso aqui com a sociedade da região metropolitana do Vale do Paraíba. Eu acho que é muito merecido, né, Ricardo? Numa época em que todos falam de crise, você vê a quantidade de empresários, de empreendedores, de profissionais liberais que estão aí na sua pujança, que estão cada vez melhor e que estão acrescentando na cidade, na região e no Brasil. Bom, Lúcia, feliz ano novo. A gente começa um ano com muitas novidades aqui no Canal 4, no nosso programa. Acesse agora a web rádio, vai passar no site aqui, ó, www.redecidade.org.br. A melhor programação musical do Brasil. Brasil, redecidade.org.br. Lúcia, querida, feliz ano novo! Feliz ano novo, Ricardo! E a semana que vem tem mais festa da Preview? Tem mais festa. Onde vai ser a festa? Ah, vai ser lá no Evissa, uma paeja. Com certeza. Aí já para comemorar o ano novo. Para comemorar o ano novo, e você comemora aqui comigo, porque tem muitas novidades, apesar de muitas coisas tristes que o nosso Brasil está passando, mas aqui na NET Cidade, você sabe, no nosso programa, com o social bem informado, o que acontece de bom, as coisas boas,
você assiste e ouve aqui com a gente. Obrigada, Ricardo. Prazer ter você aqui conosco. Prazer é meu. Tudo de bom. Obrigada. Para você que está me acompanhando, grande banda apresentando no palco. Eu estou aqui, ó, ao lado de duas mulheres especiais. A Maria, da Expo Beleza, que você está assistindo no canal, a 8ª Expo Beleza. Maria, o filme ficou lindo, você gostou? Ah, maravilhoso, sensacional. Você não erra. Thelma, parabéns pelo Prêmio Magno mais um ano. Parabéns. Muito obrigado, Ricardo. Agradeço a esse prêmio, a Lúcia, ao reconhecimento da marca Raiz Latina, aos meus profissionais cabeleireiros incríveis, que eu não posso deixar de dizer. E tudo o que acontece, acontece porque a gente fez esforço. E esses 15 anos eu agradeço muito a todos, amigos que compraram o produto, aos profissionais que estão dentro dos salões trabalhando com a marca, aos funcionários, amigos, família. Só tem que agradecer e agradecer os prêmios. Muito obrigado a você. Eu quero aproveitar e desejar para vocês um feliz ano novo, um 2016 cheio de força, porque quem está com a beleza está com tudo. Obrigado a você também. E continua sempre esse amigão de sempre. Ai, obrigada a todos vocês. Que tenham ótimas festas. Aproveitem a vida. E pense positivo. Não resolva a pensar nos desastres, mas sim nas felicidades que vocês criam todos os dias. É o Prêmio Magno que você acompanha comigo aqui na Net Cidade. Um feliz ano novo. E a todos que ganharam o prêmio aqui nessa noite.